Giro Notícias. Lula e Janja se mudam para o Palácio da Alvorada. Governo de Sergipe reconhece que pagou indevidamente valores ao neto de Lula. Olha, presidente Lula mira no presidente do Banco Central, Campos Neto, e quer a sua demissão. Tudo isso e muito mais agora. Lula e primeira-dama Janja se mudam para o Palácio da Alvorada. Mesmo após posse, presidente e primeira-dama continuavam hospedados em hotel. Eu gostaria de fazer uma observação aqui. A gente sabe que a Janja é um pouco mística e tem aquela questão, as questões místicas dela. E assim, o Palácio da Alvorada deixado por Jair Messias Bolsonaro e Michele Bolsonaro, tudo bem, tinha alguns sinais de degradação, mas não justificava o tamanho da obra que fizeram. É como se ela tivesse feito uma lavagem geral, um banho de sal geral no Palácio da Alvorada para evitar energias e essas questões místicas aí. Isso tem sido muito criticado porque, diante da fome de 15 milhões, 30 milhões ou 70 milhões de brasileiros, ela se vê gastando aí alguns milhares de reais para uma reforma que, na sua maioria, seria estética e espiritual. Então, qual é a sua opinião? Você acha que realmente o Palácio da Alvorada precisava de tantas reformas assim para receber o presidente Lula? Sim ou não? Deixe seus comentários aí. Vamos seguindo porque eu tenho muita notícia aqui para te dar. Olha só, novo governo Lula, o terceiro mais rejeitado na democracia. Presidente termina seu primeiro mês de mandato com 35% de ruim ou péssimo. Só Dilma e Fernando Henrique tinham taxas piores quando reeleitos. Então, novo governo Lula, o terceiro mais rejeitado na democracia. E aí, você acha que efetivamente nesse primeiro mês de governo foi isso daí? Você votaria ruim e péssimo? Deixe seu comentário e sua opinião aí. Resposta do Banco Central aos seguidos ataques de Lula. Ata do Copom tá saindo aí. O que está acontecendo é o seguinte: o Campos Neto é um aliado político do ex-presidente Jair Messias Bolsonaro. E o Lula quer de qualquer jeito demiti-lo do Banco Central. E também, diante das perspectivas ruins para a economia esse ano, ele está, na verdade, querendo queimar o Campos Neto e, além de queimar, conseguir demiti-lo. E aí ele tem alguns argumentos, inclusive técnicos, para isso, tá? E aí, olha, na ata do Copom, a autoridade monetária cita que a alteração da meta de inflação é um dos motivos da pressão dos preços, mas Lula não está conformado com isso. Olha aqui, presidente do Banco Central pode ser exonerado por descumprir metas de inflação e tem competência questionada pelo governo Lula. Metas foram descumpridas em 2021-2022, mas a equipe do presidente sabe que o custo de remover Campos Neto do cargo seria alto. Campos Neto sinaliza para ministro que falas de Lula não ajudam a política monetária. E olha isso daqui. O que aconteceu no Palácio, no Supremo, foi a revolta dos ricos que perderam a eleição, diz Lula sobre atos golpistas. A grande questão é o seguinte: ele liga as pessoas que votaram em Jair Messias Bolsonaro como ricos. Se nós tivéssemos 58 milhões de ricos no país,
talvez estaremos ali próximo da Finlândia, não é verdade? Mas observe o seguinte, gente, somos a quinta economia do planeta, né? Então, na verdade, o que o presidente Lula está fazendo é mantendo a divisão do país, rachando o país para que ele continue mantendo o seu poder e as suas bandeiras ideológicas. É necessário que ele faça isso, é uma questão de política dele, muito errada, mas é o jogo. Governo de Sergipe admite que fez pagamento indevido a neto de Lula. Tá aí bem claro, rapaz de 19 anos faturou quase 7 mil em janeiro, graças a cargo comissionado da Secretaria Estadual de Educação. Não precisa ser filho do rei, o neto do rei também pode pegar um dinheirinho aí, não é verdade? Olha só, Brasil tem 33 milhões passando fome, como disse Lula. Entenda a divergência, por que que eu tô trazendo isso para vocês? Isso foi um tweet, né, um Twitter, lá no Twitter do Lula, ele coloca, né, em 2012 o Brasil saiu do mapa da fome. Qual a explicação para 10 anos depois termos 33 milhões? De pessoas passando fome. E aí eu quero analisar isso aqui com vocês. Por quê? Enquanto a ONU aponta cerca de 15 milhões de brasileiros e brasileiras que passam fome, a rede Pensam estima em 33 milhões. Já de acordo com a FGV Social, seriam cerca de 77 milhões. E aí, para você entender esses critérios, por que a ONU fala em 15 milhões? Por que Lula pegou essa informação de 33 milhões? E por que a FGV estaria falando aí em 77 milhões? Gente, é questão do critério da pesquisa. A grande questão é essa. A pesquisa diz, ó, insegurança alimentar atingiu 36% da população brasileira. Ou seja, para a FGV Social, se tem qualquer insegurança alimentar, não tem proteína, não tem um café, um almoço, uma das refeições, já estaria nessa situação, ok? E aí você vai analisando esses critérios. Essa reportagem aqui da CNN é muito interessante e muito esclarecedora. Olha, Twitter do Lula, vamos ver, vamos atualizar para ver se temos novidades aí. Estamos aí no Twitter do presidente Lula e a última postagem dele, essa foi a fixada, né? Na verdade, olha aqui, 2 horas, bom dia, de volta a Brasília, hoje participo de reunião com gestores da rede de atendimento da Caixa. Olha aí, ó, pode ter alguma questão aqui envolvendo também o pagamento do PIS/PASEP. Prestem atenção aí e vão acompanhando isso. Estamos aqui agora no Instagram do presidente Lula. E aí, ele esteve no Rio de Janeiro e ele fez uma visita à Super Saúde Pública, né? Ele chama aí de Super Centro Carioca de Saúde, aí, juntamente com o Eduardo Paes, prefeito da cidade do Rio de Janeiro. Terminamos aqui o giro de notícias. Fizemos giro de notícias Bolsonaro. Se você não assistiu, assista. Giro de notícias Lula finalizado. Estamos aí nessa situação e o ponto mais fulcral aqui, fundamental aqui, de Lula hoje é a bazuca dele apontado para o presidente do Banco Central, ou tentando jogar uma culpa, a culpa em cima dele, responsabilizá-lo pela crise que está chegando, e também utilizar aí essas questões aí dos juros e tudo mais como motivos para demiti-lo. Ele quer tirar o Campos Neto, bolsonarista, da presidência do Banco Central. O que que você acha? O presidente Lula deve deixar essa ideia de lado e seguir o fluxo, ou deve manter o foco e tirar o presidente do Banco Central, bolsonarista de carteirinha, da presidência do Banco Central? Um abraço e até nossos próximos vídeos. Tchau!